E aí, Xbox 360 Slim Trinity consertado com desbloqueio RGH. Ele estava com problema, não estava ligando de jeito nenhum. Aí foi retirado os reguladores que tinha aqui. Os dois reguladores estavam com problema, no caso estava queimado. Aí foi comprado esse regulador de 1.8 e 3.3, feito a solda nesses pontos aqui, 3.3, 1.8, mas não estava pegando. No caso, vocês tem que tirar a bobina que tem aqui, só fazer um jumper no canto da bobina e soldar os fios aqui no lugar que tem a bobina. No caso, tem que tirar a bobina. Se soldar na parte de cima não dá certo, se soldar na parte de baixo também não dá certo. Tem que jumpear o canto que tem as bobinas, retirar os dois reguladores e fazer a solda. E no caso aqui é o 5 volts, é soldado desse lado de fora aqui da bobina, que vem desse regulador aqui de 3.3. No caso aqui é o terra, o 3.3 e aqui o 5 volts. Aqui o 1.8 e aqui é o terra. E tá soldado aqui também, o fio do destrave do RGH. Então foi feito várias coisas aqui, foi feita limpeza na placa, desoxidação da placa, feita a ressolda do chipset, ressolda do chipset HANA, ressolda tipo reflow neles aqui também na memória, no processador. E não estava dando certo. Da outra vez eu fiz a solda aqui e não estava funcionando porque eu nunca tinha feito o jumper. Também tinha um regulador na parte de baixo queimado, parecido com esse, também foi trocado. Aí agora voltou, tá funcionando de boa. Eu vou fazer outro vídeo depois mostrando o funcionamento dele. Também foi adaptado uma fonte por fora, que a fonte dele também tava com problema. Esse Xbox tava com um bocado de problema. O drive tinha dado um curto na placa, foi retirado a placa do drive. Tava com esses problemas na placa, a fonte também tava ruim. No caso adaptei uma fonte de computador para colocar nele. Aqui tá as peças que eu vou montar ele. Então depois eu vou voltar com o vídeo mostrando ele funcionando, beleza? Sim, também o cooler dele foi acelerado, foi cortado esses dois fios aqui. Esses dois fios foi cortado aqui para deixar o cooler no máximo, para não ter problema de aquecimento, o 3RL no processador. Beleza? Até o próximo vídeo. Xbox 360 consertado, não estava iniciando de forma alguma, agora está funcionando normalzinho. Cooler acelerado, rodando o jogo por esse HD externo, 1 TB. Aqui tá com um pendrive de 4 GB, tá carregando a FreeStyle, o Chex Menu, poder entrar na FreeStyle, porque a memória dele interna só é de, se não me engano, é 256, é 512, é muito pequeno. Por isso eu coloquei esse pendrive para rodar o salve e rodar os aplicativos da FreeStyle. Jogo normal, jogando normalzinho. Esse tutorial aqui. Pular essa apresentação.
Jogar com a mão a trabalho. Videogame de boa, valeu aí, até o próximo vídeo.